nosso espírito esportivo, social e... Acho que 5 partidas sem vitórias, ainda mais 2 sendo dentro de casa, 2 derrotas. Então acho que isso incomoda, não é pouco não, incomoda bastante, né? Incomoda nós jogadores, incomoda a torcida. E nós também dentro de campo ali na hora do jogo fica muito ansioso com isso. Também um pouco de pressa na hora do passo final, do passo de gol. Mas eu acho que a gente tem que manter a cabeça no lugar. Lógico que ontem foi um jogo muito complicado. O time deles, mesmo com a menos, se postou bem ali atrás, fez 2 de 4, a gente não conseguiu entrar. Às vezes conseguimos até ter ali com um jogador a mais, ter um bom desempenho, mas não foi o bastante para a gente sair com a vitória, né? Então acho que essa situação é muito complicada, é ruim. Para nós jogadores é muito ruim, porque ninguém quer perder jogo, ainda mais do jeito que está. Mas eu acho que o mais importante é que não os times que estão aí na nossa frente não se distanciaram muito. E temos condições aí com o trabalho do Milagres aí chegar em Natal e ter um bom resultado. Pois é. Eu acho que a primeira coisa a ser feita é vir a vitória de novo, né? Acho que esse é o primeiro passo, a gente tem que pensar só nisso contra o ABC, porque eu acho que vindo a vitória, eu acho que já tá complicado, tá. E o futebol é o resultado, né? É o resultado que vai tirar essa ansiedade, que vai 1-0, gol de canela. Eu acho que isso daí é o que vai tirar um pouco essa ansiedade, essa pressa que a gente está de querer ter o resultado não vir. E tranquilidade, né? Não tem isso que a gente não está tendo dentro da partida, dentro do campo de jogo. Mas eu acho que isso daí é conversar mais ainda. Eu acho que já tivemos uma conversa aí, foi boa, mas até agora não tivemos o resultado dentro de campo dos 3 pontos. Então acho que é com nós jogadores. Agora não é mais treinador, acho que não é diretoria. O treinador tem os torcedores têm todo o direito de cobrar. E eu acho que agora é com nós jogadores de ter aquela vergonha na cara que eu acho que todo mundo aqui tem, que somos homens e temos que ter essa vergonha na cara. Então acho que é isso daí que está faltando e nós não vamos deixar de correr, porque eu acho que o nosso time é um time bom e já provou isso nas primeiras rodadas aí. Então acho que agora é ter tranquilidade, mas também trazer os 3 pontos.